e muitas dúvidas e também medos. Também não é para menos, não é? Renan da Resenha, que é conhecido pela sua risada frouxa, por alguns momentos se viu em meio a lágrimas, em meio às incertezas, mas com muita fé, com muito apoio da equipe médica, dos familiares, dos amigos, dos seguidores, ele já voltou a sorrir por um motivo muito justo. Ele está curado da Covid-19. E em casa, com exclusividade, ele me recebeu na manhã desta terça-feira para contar um pouquinho sobre essa experiência que é cheia, né, de muita emoção, mas também de gratidão. Hoje o Café com Fernandinha muda de dia para celebrar a vitória de mais um guerreiro contra a Covid-19. Com mais de 1 milhão de seguidores nas redes sociais, Renan da Resenha se destaca como um dos principais humoristas do Brasil. Com histórias divertidas e personagens inusitados... Falou comigo, falei com você, não pude deixar de notar. A sua bunda é vegana, é porque carne não tem. Renan garante boas gargalhadas que nem ele mesmo consegue segurar. Foi 3 tanguinhas na feira pra mim. Já era tão pouco, que eu ia pra lanchonete lamber os dedos dos outros. Mas nos últimos dias, a Covid-19 travou o riso do humorista e também o fez travar uma batalha para sobreviver. Hoje, curado da doença, ele vai nos receber pra gente tomar um cafezinho. E eu só chego assim, abastecida, cafeteira, cesta com comida, porque eu já sei que ele está sentindo paladar. Paladar tem nessa casa? Tem, com força. Vem. Olfato. Sejam bem-vindos. Simbora. E bom receber. Oh, delícia. Ó, vou já situar vocês. Primeiro, Renan. Vocês ficam com a lembrancinha da nossa xícara. Para quando você tomar um cafezinho com Ana, você lembrar que a gente teve por aqui resistindo esse momento. Então vou deixar 2 xícaras dessa vez, 1 para cada, certo? Você tá tomando café com força, né? Essa tá pequena, né? Mas é porque não, mas... doses homeopáticas. É. E a Ana vai me ajudar montando a mesa, certo, Ana? E o Armazém Paraíba, que deixa uma cafeteira na casa de quem toma café comigo. É este mesmo, topástico. Ana, fica na incumbência do café e Renan bate um papo. Simbora. Já está sentindo o sabor do café, já vi... Já comeu buchada? Já comi um bode ontem. A buchada ainda não, mas um bode eu já comi. Foi a primeira coisa que eu pedi. Mãe, faça um bode aí. Dê um jeito. Que eu sou do interior, né? Eu gosto dessa comida regional e tal. E no hospital, querendo ou não, tem um cuidado diferenciado com a comida. E bode não tem. É. Eu sou doido pro bode. Renan, eu comecei perguntando sobre o sabor, porque é um dos principais sintomas da Covid-19. E eu não sei se foi o primeiro que você perdeu, mas como é que você começou a sentir que de repente estava estranho alguma coisa contigo? Foi o primeiro sintoma, realmente. Tanto eu como minha esposa, a gente como amor, tô sentindo um falta de sabor na comida e tal. E depois veio a falta de cheiro e imediatamente já veio uma febre e uma dor de cabeça muito forte. Assim, eu perguntei tudo que podia aos médicos, né? A pessoa na hora do aperreio. Uhum. E ele disse que realmente o sintoma logo se instala nessa região frontal do rosto. E é por isso que vem logo a dor de cabeça e essa falta de cheiro e de gosto, né? Uhum. Quando você tem esses sintomas, já é um alerta muito forte. E sei que eu fui pro hospital. E quando eu cheguei no hospital, realmente já me sentindo muito mal, sono muito frio. E ele, quando me botou, disse, na sua gasometria tá lá embaixo. E vamos fazer todos os exames agora, você vai fazer uma tomografia urgente. Você ficou com a ajuda de uma ventilação mecânica, não é? Fiquei muito forte. Fiquei com a ajuda respirando oxigênio. Eu tô com as paredes do nariz em carne viva aqui ainda. Muito oxigênio. E fiz muita fisioterapia. Na hora que eu cheguei, ele disse pra gente não lhe entubar. Você vai fazer fisioterapia o dia inteiro hoje. Eu fiz quase 8 horas de fisioterapia respiratória em um dia. Meu Deus! Dava dor nas... O pulmão forçou tanto que dava câimbra nas costas. Tinha hora aqui no peito, eu não conseguia me mexer. Uhum. E foi assim... Mas eles me salvaram da intubação, que era meu maior medo, né? Então, esses primeiros dias, 2 primeiros dias, foi muito... Na parte grave mesmo, assim. Foi muito determinante o procedimento e o protocolo. O uso do plasma, o que você acha? Foi a salvação. Uhum. Porque
me arrepio de novo, porque é uma coisa tão importante, e só quem precisa sabe o quanto é importante uma doação de sangue, uma doação de plasma. Essa pessoa que doou para mim, eu só desejo, eu não sei quem foi, mas eu assim, só desejo bênção na vida dela, porque, e eu quero ser doador também, porque foi determinante. Numa hora que eu estava desesperado, que eu estava, como se diz, tirando um fino mesmo, uhum. O plasma chegou, foi feito todo esse exame. Eu não, você é candidato a plasma, que nem todo mundo também pode tomar. Você é candidato a plasma, então ele já deu um... E aí eles entraram em contato, rapaz, acabou de entrar um doador aqui com o sangue de Renan. Até nisso eu não precisei nem fazer campanha para nada. Acho que as orações de todo mundo, né? Deus foi... A gente tava antes de conversar, falando como Deus foi fiel na vida de Renan. Foi. Por vários detalhes. Detalhes de onde estava a infecção do pulmão. Tudo isso. Pequenos detalhes. Bem, assim, né? Eu, a hora nenhuma, eu me perguntei assim, meu Deus, o que está acontecendo? Eu só disse, Jesus, vamos curar, né? Vamos resolver. E me socorri das redes sociais também. Pedi ao público oração, porque... A oração chega. Sim. A gente sente, né? A vibração, tudo. Os médicos dizendo, não, tem uma comoção muito grande lá fora. O telefone do hospital toca o tempo inteiro. E deu para se sentir, entender, pelo menos, não a dimensão do Renan humorista, mas o Renan pessoa amado pela Paraíba, pelo Brasil. Fernandinha, o médico disse assim, pô, velho, teu trabalho é fazer o bem, né? As pessoas. É fazer sorrir, é tão bom sorrir, pô. Eu já entrei muitas vezes... um quarto aqui, e vi pessoas enfermas em estado grave e lhe assistindo e rindo. E você trabalha aqui junto com a gente, Hernan. Então a gente tem a obrigação de lhe ajudar, de lhe salvar. E aí eu não vou me furtar de perguntar, porque eu sei que assim que você chegou em casa, você colocou uma caneca e passou um café numa caneca com a imagem de Gabriel Diniz. Foi. E quando você fica até arrepiado de falar nisso, quando você estava internado, eu acredito que de alguma maneira você pediu, conversou, claro. Né? Claro, comecei, senti. Eu senti coisas lá que eu nunca senti na vida, assim, de uma hora vir uma deitar, fechar os olhos e sentir uma tranquilidade, assim, de dizer que. Parece que alguém estava dizendo a mim assim, tá tudo bem, pô. Calma aí que vai dar certo. Você teve medo em algum momento, assim? Tive medo de morrer demais. Nos dois primeiros dias, até o terceiro, quando os exames não melhoravam, entendeu? Dava uma melhora duas da tarde, quando era quatro da hora da tarde piorava. E eu ficava ali toda hora no limite de ir para a UTI, do entubamento. E os fisioterapeutas foram importantes demais. Em cima de mim toda hora. Vamos fazer aqui porque é para o pulmão abrir, entendeu? Uhum. E se ele tivesse caído mais qualquer coisinha, tinha complicado muito. E aí a gente, até o plasma chegar, foi esse ritmo. Loucura, né? Você tem noção que nos três primeiros dias a gente estava indo dormir 3 da madrugada, acordando 5 da manhã, dormindo 2 horas por dia. Fazendo procedimentos e lutando. De respiratórios e muita medicação, né? Aquele negócio tudo. Tá tudo no coração. Não vou dizer a vocês que me aproximei de Deus agora, não. Eu já era bem próximo dele já. E quando eu entrei aqui, vocês disseram que eu vim curar e então, tipo, eu vim curar. Então, obrigado. Valeu, cara. Te amo. A gente vai comer e eu quero saber o que é que vem por aí, porque eu já sei. Tô andando assim, minhas fontes andam contando que tem novidades, inovações para 2020 ainda. Sim. Não conta agora não, vamos comer, chegue. Ei, olhar pra uma mesinha dessa... Sabe... Eita, é bom de verdade, né? A pessoa comendo tem cor melhor, não. E ainda podendo... Ei, agora tá liberado, né? Tô indo fazer a recuperação, tem que se alimentar bem. Tem que ser... Socorro ia fazer bolo. Disse, não, Socorro, a gente leva umas coisinhas, ela vai ficar me devendo o bolo. Não é boleira. Homem, cadê o café? Chegou, né? A cafeteira é boa, viu? Respeita a cafeteira. Obrigado, Armazém Paraíba, tamo junto. Ô, Renan, já comeu bode, já comeu... Eu vi também comer... Você tava comendo de meia-noite? Um tutanozinho de bode. Eu fiquei com medo tão grande de não comer mais bode, amiga. Aí lá o resto da panela eu fui malassado lá e comi. Eu contei agora há pouco das novidades para 2020. Certo. E não é diferente para daqui a pouquinho. A gente pode esperar a Renan da Resenha de alguma maneira nos palcos. Sim, foi um ano muito... Só Jesus, né? Esse ano, mas
Eu sou um cara que eu sou tão otimista assim da vida, eu não reclamo de nada não, sabe? E quando aconteceu, procurei outras maneiras de trabalhar mais em casa, focar mais na rede social, tudo. Só que já tá vindo esse novo normal, né? Como se diz. Sim. O pessoal em São Paulo, tem muitos amigos do stand-up que começaram a fazer esses shows drive-in e tal. O pessoal dentro dos carros, escutando pelo rádio e bacana. E o pessoal tá trazendo pro Nordeste. E já fechamos aí uns 4 ou 5 shows já pra esse mês que vem. Meu, já tinha coisa fechada pra esse mês agora, mas eu não pude e tal, né? Tô de repouso ainda. Mas pro final do mês pra lá, Maceió, que João Pessoa também. Vai ter... É isso que eu ia contar, não vai ter João Pessoa, vamos ser João Pessoa. Vai ter João Pessoa, não posso dar detalhes ainda, mas, tá. Mas vamos ter. Prepara seu carro aí, o álcool em gel. Organiza o ar-condicionado, porque o calor tá cagando. O dia do carro é bom, que a pessoa dá uma namoradinha, ninguém vê. Ó, já tá dando ideia, já tá dando ideia. E a gente sabe que vai ter história desse novo episódio, esse novo capítulo da história de Renan da Resenha, com boas risadas. Tô escrevendo muito. Língua de Lixa vai passar por esse corona? Com certeza, diz que ela chorava toda noite, a bichinha. Agora é contar a história e dar risada. Dar risada, Fernandinha. Tchim, obrigada, Renan. Beijo, gente, até a próxima. Ai, gente, que privilégio ser amigo dessa família. Deixa eu mandar um beijo enorme para Renan, que sabe de toda a minha torcida já de muitos anos. Beijo para Ana Luísa, terminamos psicologia juntas. Um beijo para Socorro, que tá me devendo bolo. Viu, Socorro? Vou cobrar. Para toda a família. E que bom contar esse capítulo com cura, com coisa boa, com bons ventos e com perspectivas de um 2020 ainda de reinvenção para o Renan da Resenha. Deixa eu mandar um beijo para a Gabriele Seixas, que mandou uma cesta sempre maravilhosa, e o Armazém Paraíba, que é o nosso parceiro no Café com a Fernandinha. E aí eu deixo de presente.